sabe bem do que vem por aí. Mas eu quero ver os atores, diretores e os grupos amadores que estão para nascer e ainda vão fazer o teatro brilhar, apesar de tudo, apesar do aperto, mesmo que não tem conserto, a gente sempre dá um jeito de continuar. O palco sempre vai estar pronto para o ator, como um segundo lar, onde mora a fantasia. Do mesmo modo que o ator ama o palco, sim senhor, mesmo que seja uma peça, mesmo que seja mentira. E a gente só precisa da plateia, de dinheiro e uma ideia pra poder acontecer, mas cair e levantar. Não tem, errar sempre é um prazer.